Olá, minhas amigas e meus amigos, alegrias! Vamos a mais um episódio do Senta Que Lá Vem História História das lutas socialistas no Brasil. No episódio anterior, nós vimos a Grande Greve Geral que abalou São Paulo em 1917. Hoje nós continuaremos a falar desta Grande Greve Geral, quando ela eclodiu também no Rio de Janeiro. Curiosamente, no dia 18 de julho de 1917, portanto, no dia seguinte em que já havia acabado a greve de São Paulo, um operário marceneiro de uma fábrica de imóveis, Flávio dos Santos, resolveu parar o trabalho em solidariedade aos grevistas de São Paulo. Ele sozinho largou o trabalho, estou em greve, em solidariedade a São Paulo. E foi seguido por mais três companheiros apenas. De um total de 180 trabalhadores daquela fábrica de imóveis. Mas naquele mesmo dia, 150 trabalhadores de outra fábrica de imóveis se declararam em greve também no Rio de Janeiro. No mesmo dia, mais outras cinco fábricas de imóveis entraram em greve também. E no dia 19, a Federação Operária do Rio de Janeiro apoiou a greve. E no dia 21, a Federação Operária lançou um manifesto. Com as exigências dos grevistas, que era a diminuição da jornada de trabalho, aumento de salário, fim do trabalho noturno para as mulheres, fim do trabalho infantil, legalização e normalização para o trabalho dos adolescentes e várias outras exigências, digamos assim. Então, no dia 19 de julho de 1917, a Federação Operária do Rio de Janeiro declarou estado de greve geral. Mas no dia 22 de julho, a União Geral dos Trabalhadores declarou também greve geral. A União Geral dos Trabalhadores é em construção Civil. Entretanto, os estivadores correram em comissão ao chefe de polícia do Rio de Janeiro, que era o Aurelino Leal. Como eu já disse a vocês, veio a dar nome numa cidade da Bahia. Esses pelegos, esses traidores da classe operária, foram correndo ao chefe de polícia e dizem. Os estivadores do Rio de Janeiro não vão aderir à greve. O progressista jornal Correio da Manhã fazia um editorial condenando a greve, denunciando que os anarquistas estrangeiros estavam levando, tentando levar a capital federal ao caos, exigindo que a polícia e o governo reprimissem o movimento grevista, que permitisse aos bons trabalhadores comparecer ao trabalho. Ou seja, aqueles editoriais da imprensa burguesa que a gente conhece até hoje e vê claramente até os dias de hoje. Mas pouco adiantou o editorial do Correio da Manhã, porque na segunda-feira, dia 23 de julho, 50 mil operários estavam em greve no Rio de Janeiro e a eles se juntaram 20 mil metalúrgicos, que declararam-se também em estado de greve e, junto com eles, os alfaiates e os entregadores de pão. Olha a greve se alastrando por todo o Rio de Janeiro, por todo o Distrito Federal. No dia 24, entraram em greve os sapateiros e os operários têxteis da fábrica Aliança e da América Fabril. Neste dia, os operários se dirigiram numa marcha, numa grande passeata, em direção à sede da Federação Operária do Rio de Janeiro, que ficava no Largo de São Francisco. E foram bloqueados pela polícia, policiais a cavalos. Os policiais foram atacados a pedradas, 11 policiais foram feridos. A custo eles conseguiram se manter em cima dos cavalos. Mas bloquearam o acesso dos operários à Federação Operária do Rio de Janeiro. E esses operários em greve então se espalharam pelo centro da cidade, depredando e saqueando o que tinham pela frente. Imediatamente, a imprensa burguesa aliou-se com a polícia. A imprensa burguesa exigia total repressão aos anarquistas, aos vândalos, aos atos de vandalismo, àqueles operários que não eram operários, que estavam infiltrados no meio dos trabalhadores honestos para impedi-los de trabalhar. Um papo que a gente já conhece. E a polícia não se fez de rogada. Cacete em cima dos trabalhadores. Porrada para todo lado. E a greve continuou. No dia 25 de julho, uma semana depois que o primeiro operário, Flávio dos Santos, parou em greve, a greve já se alastrava por todo o Rio de Janeiro. A polícia não conseguia mais controlar. No dia 26 de julho, o movimento era tão intenso que o exército passou a proteger as docas. E as companhias de força, luz e de eletricidade. A Federação Operária lançou um manifesto declarando greve geral, chamando todos os trabalhadores à greve geral. Mas aí, a Federação dos Marítimos do Rio de Janeiro disse que seus 40 mil trabalhadores não iam aderir à greve, que preferiam se manifestar pacificamente. Sempre há pelegos, sempre há traidores, sempre há os atrasados na luta. E aí, no dia 26 de julho, a polícia fechou oficialmente a Federação Operária do Rio de Janeiro. Mas aí a greve já estava instalada. Aí o pessoal da limpeza pública aderiu à greve. E essa greve que se alastrou pelo Rio de Janeiro no dia 27, 28, 29, até 30 de julho, quando os patrões começaram a entrar em acordo com os operários. A ceder, reduzir a jornada de trabalho para 56 horas, deram aumento em várias fábricas. Outras. As reivindicações ficaram de ser estabelecidas por lei no Congresso Nacional. E no dia 31 de julho, a greve já havia arrefecido. Embora no dia 1 de agosto, ainda os operários têxteis continuassem em greve. Para vocês terem uma ideia do que seria isso em 1917. Uma greve que dura uma semana uma greve geral que dura uma semana na cidade de São Paulo a ponto das autoridades quase terem que abandonar a cidade, porque não tinham condições de controlar o movimento grevista. E que se prolonga para o Rio de Janeiro. Com mais de 70, 80 mil operários em greve marchando pelas ruas. E no dia 1 de agosto, também os têxteis entram em acordo com os patrões, e cessa o movimento grevista do Rio de Janeiro. Mas aí vai começar a punição aos grevistas de São Paulo. Mais tarde, a punição, a perseguição aos grevistas do Rio de Janeiro. Porque a burguesia não deixa por menos. Você fez a greve, foi feito o acordo, foi feita a conciliação. Agora vamos caçar as lideranças. Vamos catar um por um, prender, espancar, sumir, desaparecer com eles. Esse é o nosso próximo assunto do próximo episódio: a punição aos grevistas de São Paulo. A declaração de guerra, o Brasil entrando na guerra mundial, o que frustra profundamente o ascenso da luta operária no Brasil, porque aí você entra numa, numa campanha patriótica, nacionalista, de defesa do país, e onde o movimento operário se perde na luta nacionalista e as notícias da revolução russa de 1917 chegam ao brasil e o impacto que elas causaram essas notícias no meio operário brasileiro um abraço e até para semana olá você gostou desse vídeo gostou desse canal então inscreva-se no nosso canal inscreva-se e não esqueça depois de se inscrever de tocar no sininho